momento as lutas de MMA profissional aqui no Iate Tênis Clube na Pampulha, em Belo Horizonte. Queremos convidar um atleta da academia Gordinho Fight Team, Jean Marcos de Cruz. Para comparecer ao octógono, o atleta da academia BH Rimos, Henrique Demolidor. Para o combate de MMA profissional, nós queremos apresentar os árbitros laterais. Mestre Eli Pereira, Mestre Eduardo Samurai e Mestre Daniel Magalhães. Quem arbitrará a luta como mestre principal será Mestre Doca. Vamos para o primeiro combate aqui na Pampulha do Iate Tênis Clube. Eu quero vos apresentar, senhoras e senhores, o lutador do Corner Azul, com 1,78m de altura, 23 anos de idade, da cidade de Santa Luzia. Seu cartel, duas vitórias e nenhuma derrota. Ele pesou 70kg e 400 gramas na academia do Team Fight Team. Senhoras e senhores, Mestre Doca.
Yeah.
coração, no corner azul, tira Marcos de Convidamos para entregar ao troféu ao vencedor o casal que dirige o mais novo espaço de lutas de Belo Horizonte, Academia MMA Combat, Renata e Hamilton. Fala, cabeça.